Tânia Rincón se luce ó de novo em fotografias publicadas por Elka P. Pérez, em las que aparece lucendo um gran escote que deixa à la vista todo seu busto. Em realidade se trata de uma botarga que utiliza seu companheiro Y com ele e personifica uma suposta maestra de dança rusa com cenas enormes. La foto mostra a la conductora del programa de TV Azteca confiada em supose com la mano em la cintura e Y com el rostro sensual por los atributos que se implanta a precalificar tu crédito Prime, desde 100 milhares de dólares hasta 5 dólares MDP. Te damos resposta em 48 horas. Y puedes disponer del dinero em menos de 10 www.premo.mx.